noite, galera. Agora eu vim aqui em cima, eu vi um barulho aqui em cima da casa. Essa casa aqui é minha, entendeu? Tá tudo com as coisas da minha padaria que eu tô aí terminando de fazer a gente montar a padaria, né? E aqui é tudo coisa da padaria, tá vendo? Tudo coisa da padaria aqui. E eu cheguei da rua agora, olha aí, pra vocês terem ideia. Eu cheguei da rua, vi um barulho aqui em cima. Não sei se foi vento. Aqui é o quarto. Parece que tá tudo tranquilo. Mas eu vi um barulho aqui em cima. E tipo, como se tivesse uma pessoa andando aqui em cima. Aí toda bagunça aqui tem que tirar pra jogar fora, entendeu? Porque essa casa aqui eu ainda tô ainda fazendo ela, né? Pra cá. Aqui é a caixa d'água. Nossa. Não é nada não.